Gente, hoje estou aqui para fazer um chantilly caseiro. E então o que a gente vai precisar vai ser de um recipiente. Pode ser um menor que isso, mas eu estou usando um desse. E vocês vão precisar de 2 caixinhas de creme de leite. Eu estou usando uma cheia e uma meia. Na verdade eu vou usar essa meia e um pouco dessa, mas vocês podem usar a quantidade que vocês quiserem do chantilly. Agora a gente só está testando. E então vamos despejar o creme de leite. Então, agora a gente vai despejar. Parecendo leite. Mas é leite mesmo, né, gente? Como eu sou besta. Tá bom. Agora, gente, eu vou despejar. Isso aqui, ó. É muito legal, gente. Tá bom? Não sei se você sabe. Tá, né? Eu vou ter deixado, né? Agora a gente vai adicionar o açúcar. Olha, gente, como ficou. 1, 2, 3, 4. Agora é só a gente misturar isso aí, né? Já tá parecendo chantilly, né, gente? Essa receita é caseira, tá, gente? Agora a gente vai colocar no liquidificador. Já volto pra mostrar pra vocês, tá? E agora, aí, gente, vamos colocar no liquidificador. Que legal. Parecendo massa de bolo com ovo, né? Com manteiga. Agora a gente vai tampar pra coisar no motor. Deixa eu ver como ficou. Ficou legal. A tampa já pegou, né? Agora é só rodar. Agora, gente, a gente vai despejar aqui de novo. Já rodamos 1 minuto, tá, gente? Ficou do mesmo jeito. Mas a gente vai primeiramente experimentar, né? Pra ver o gosto desse negócio, como ficou. Gosto de leite. Deve ter ficado com gosto de leite mesmo. E agora, gente, vou experimentar. Uau, gente, será que ficou um chantilly bom? Deixa eu ver. Primeiramente o cheiro. Melona. Cheiro de leite. Então dá pra vocês perceberem, né, ó. Ai, gente, não queria experimentar, mas tem que ser um jeito, né? Pessoal, aqui e ver como tá esse negócio. Tá com gosto de açúcar E leite. um negócio que não sei nem o nome. É. Um negócio que eu não sei nem o nome. Leite. Quer experimentar? Rosa. Bom, gente, o negócio ficou mole, como vocês estão vendo. Ficou parecendo uma meleca.